E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá assistir o vídeo, rapaziada. Quem é o Whindersson Nunes? Agora na batalha você tá apanhando. Toda vez que o homem dos volumes, você nem me cita, faz batalha de outubro como sou humano. A única coisa que arruma no caminho, eu tinha dito o que, que é magrinho. Começou com uma pra potência do perna longa e vai perder a vida com a dicção do gatinho. Você tá achando que o bagulho não é um teste? Eu tô igual o cara lá que esqueci o nome, mas é o tiozinho que tem o gatinho mais rápido do oeste. E eu não sei como se fala, mas agora eu acabo com o menino. Eu lembrei, mas eu já puxei a palavra, porque se é menino vai morrer, tá na mira do Eufrazino. Você fala na mira do Eufrazino, mas agora não tem como, porque eu penso com a minha mente, você com o intestino. Você falou sobre gatilho, só que aqui não vai ter trocadilho. E também não tem rima feia. Você tem o gatilho mais rápido do oeste e eu tenho a mente mais rápida da aldeia. E pra combinar com a mente mais rápida da aldeia, você tem um pacote completo, a mente mais rápida e a cara mais feia. Meu parceiro, agora eu venho com raciocínio, porque eu franzino, sendo eu franzino, eu te assassino. Tudo bem, a cara mais feia, pare pra refletir. Você lembra sobre aquela frase, antes feio, hoje MC? Mas agora você entende bem, sabe por que você não vai além? Antes era feio, batinho, magrão, hoje eu sou MC e eu bato também. Aê! Antes ele era feio, hoje é MC. Depois de hoje você vai virar finado, meu parceiro, não te vejo aqui. Por quê? Você tem que entender que eu faço o CDC do salto, vai pular do palco. O Adauel é demônio da Tasmana, eu sou demônio de São Paulo. É boa, por isso eu falo, você veio à toa. Hoje o demônio de São Paulo perdeu pro tubarão, que é o demônio da garoa. Tá ligado? Eu tenho habilidade. Hoje é dia que o demônio da garoa transforma punch em tempestade. Tempestade dentro de um copo d'água. Porque fala que você é feio, te deixa tão triste que cê não responde, cê guarda umas mágoas. Meu parceiro, você só rima que é esterco. Humildade eu trago do berço. Demônio da garoa vai morrer porque o tempo tá seco. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, então bora lá continuar assistindo o vídeo. Vem, vai, vem pra cima que cê sabe que rima já dispara pra sua cara. Porque não tem como você me atacando, falando as paradas que eu acho que é errada. Então vem daquele jeito que eu sei que cê troca com vários sujeitos que julga por você mais novo. Mas eles fazem os versos deles de qualquer jeito. Falou que ataco, falou que ataco, mano. Sabe que minha rima é linda? Que tu tá sentindo esse baque, parceiro? Eu nem te ataque ainda. Calma, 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 jovem, por isso que se rebaixa. Chama de jovem, que eu sou jovem, tech, já tô pelo passando mais uma marcha. Sei que cê é jovem, só tipo 19, mas mano, minha tipo de bem mais ainda. Enquanto nós tá aqui em cima, mandando minhas rimas, quem domina é os pinta. Tá ligado que não é mesmo mandando? Faz o bom que é com o mandamento. E quando eu rimo, cê fica em choque. Pergunta, mano, fala 300. Fala choque, mano. Sabe que eu sou verdadeiro. Na verdade, eu sou o próprio super choque. Tô voando na tampa do bueiro. Acho que é bom. Não foi o teu parceiro que falou de Glock que matava inocente. Falou que quem domina é os 30. Quem vai dominar é as 30 do meu peito. Ele é bravo, mas eu já tô ligado. Nós chega tranquilo e calmo, zoando você porque é desnecessário. Por isso você vem achando que é bom com essas suas ideias, zoando minha lata. Meu parceiro, o pente tá comigo. Suas rimas cê não tira lá da tia. Então, pega o pente, gato, faz a rima louca. Magrão tá de pente, gato. Tá fudido que hoje é sopa. Só que... Fudido, cê falou do Black Lantern, alguém tô nenhum rádio comigo. Aguentei o rádio, parceiro, ele ainda não acabou. Você tá muito do arrogante, cê tem que entender que cê é jovem. Quando cê chegou lá, já tava aqui antes, ensinando pro seu o que era punch. Essa do pente eu já escutei. O dia não é de sopa, é dia de pescaria. E essa sereia eu pesquei. Então, você já vai se fuder. A do pente tu escutou, vai escutar até responder. Calma, mano, que contra mim cê tá corrompido. Hoje não é sereia, eu tô botando cor de rosa. Porque quando chegar na minha frente, fudido. Aquela salva de palmas, família, aquela salva de palmas. Já MC tranquilo afiado, chego fazendo uma improvisada. Já escolhi um mano pra poder amassar aí desse lado. E eu fiquei pensando legal, mano, se liga seu arrombado. Você vai ficar no meu bolso, já pode se preparar pra... Esse aqui não vai dar esse começo. Você é fraco pra caralho, quando eu rimava tava me assistindo.
mínimo de um peso. Só que isso aqui não é tema do fofinho. Isso aqui não é descomer kit. Isso aqui não é porra nenhuma que eu vim do Rio e você é São Pix. Não, eu sou caramelo, você é zoado. Se você queria o prato, por que não desafiou o mamuto? Quando teve oportunidade, por que cê é zoado mesmo? Vejo que agora faltou humildade. Tenho me desafiando, os versos que eu ponho sendo pra metade. Nunca que eu perdi meu tempo vendo lá os seus versos. Mano, pra mim tudo foi retrocesso. Se você quer me rimando dessa maneira, deixa pra que eu mesmo comece. Só que agora você se fudeu. Eu não tô dentro do bolso, faz rima, vou pra parceiro. E sai do meu. Que eu saio do que tá no meu bolso desde que eu te amassei lá no Coliseu. Ah! Eu vou te colocar no celular. Eu não te porque eu bato você pra poder esquentar. Aê, você ganhou uma vez. Se você for tudo isso, ganha de novo. Tá vendo qual que é? Só dá 1-0. Só acaba quando é rock do jogo. Eu sou sagaz. Tu falou um monte de bagulho, mas você fala, você não faz. Sabe que no bagulho você não vai ficar eficaz. Tá 1-0 pra mim e agora mais um, tá difícil de correr atrás. Não tá difícil de correr atrás. Quem corre atrás é só quem tá perdendo. Eu faço a bola correr enquanto você acha que eu te remo. Como se fosse a prova de neve. Mas agora seu fim já é breve. Você sabe que o Apolo é pesado. Falaram, mas deixa o meu rap é de leve. Porque assim que eu te mato no mano, você sabe que agora eu faço minha cima. Pode rimar que aqui tem ataque. Mas bota uma bota que não muda o clima. Pode ter que dar olho no clima, que tédio. Mano, eu vou te matar. Quer marechal, seu nível é médio. Junto com o de leve, vai pro quinto andar. Você vai saber qual é a essência. Mano, eu virei seu tormento. Eu tô te matando no modo vivo e de bônus no meu modo sonolento. Disso que você não entendeu, você falou que eu vou dormir pra sempre. Na verdade, eu já li
acordei sem juventude. Por isso, mano, que é chumbo trocado. Acho que o Apolo tá aposentado. Primeiramente, eu me imaginei dentro do sonho. E hoje eu te matei correndo. Mano, isso é um assassinato de fato. Cê sabe que agora o Gabriel é de fato. Isso não é chumbo trocado, é chumbo pra mata. Ele fica com postura de rato. Tá ligado, né, meu mano? Que agora esse cara é idiota. Falou que o nível é médio, meu nível aqui é médio. O Chico Xavier se colocou na derrota. Eu representei do rap, um moleque, representei o samba. Inclusive em outra eu colei em Uberaba. E eu vou falar em Uberlândia. Ele falou que eu tenho um constrói de rato, mas de vida vai fazer um bico aí pra Disneylândia. Sem maldade, seu verso aqui não é feito com amor. Eu não vou pra Disneylândia, o mouse que você conhece é o do computador. MC que é fraude, ai, ele acha que é MC. Uberlândia, Uberaba, agora acaba. Pega o Uber, vai embora daqui. Pega o Uber que eu vou embora daqui. Mas antes de eu ir embora, pra matar esse MC. Mano, tá ligado que esse é o round. Mano, vai voltar lá para o seu playground. Meu Uber é de graça porque eu tenho um voucher. Tudo bem, meu mano, mas você já tá ligado que sua rima aqui é muito feia. O Apolo já vem chegando com a rima, mas underground vai te escutando. E ele é o MC que você quer. Você achou que você é bom, mas você não ganhou na batalha da aldeia. Você tem 9-9, mano, vai distribuir isso. Fudeu que hoje eu tô virado no 66. Só que na verdade você virou bad black. Mato com orgulho, depois eu falo em Guarulhos, que é a terra do trap, nós 777. Eu vou acabar com a sua vida. Mano, eu te deixei no relevo. Seu talento igual a pirâmide perdida. Obrigado a todos que gostaram do vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Irei trazer vários temas aqui para o canal. Flow, bate-voltas, os melhores fatalities, rapaziada. Os melhores punchlines aqui dos MCs. Tamo junto, é nóis, rumo aos 600 mil inscritos aqui no canal Rimas Flow HD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou.